Eu continuo com você ao vivo, Roberto, para falar então de outro caso que aconteceu em Nanuque. Um jovem foi assassinado quando chegava em casa no bairro Getúlio Vargas. Essa vítima, Roberto, morreu com um revólver na cintura e a polícia suspeita que seja pela disputa por território do tráfico de drogas. Guerra entre gangues, Roberto. É isso mesmo, Saulo. E quem acaba ficando refém disso tudo é a população, porque o Vinícius Andrade, é, Vinícius Andrade Silva, de 26 anos, ele foi morto na rua Peçanha, em encontro com a rua Campanário. O corpo da vítima é, estava coberto com lençol quando a polícia chegou até o local. Já acionou aí o SAMU, que constatou o óbito de Vinícius. Lá na rua. Ele caiu junto à motocicleta dele, ficando prensado também, próximo a um carro, a um automóvel que estava estacionado lá na região. Saul, a polícia começou a fazer, no entanto, o trabalho já de averiguação e perguntas ali no local. Ninguém quis falar, logicamente, por medo de represálias, então a polícia é, optou para. O 181 novamente, onde o disco denúncia ofereceu informações valiosas, dizendo que ele estava traficando nessa localidade e isso pode ter sido uma motivação para o homicídio de hoje cedo, lá no bairro Getúlio Vargas, em Nanuque. Então, a polícia ainda apura informações para poder é, colocar esse caso aí é, bem elucidado. Então, a ajuda da população de novo, Saulo. 181 ou 190, se for um caso mais grave e que esteja acontecendo no momento, então a polícia pede encarecidamente para que essas informações sejam repassadas e também, Saulo, será averiguado se tem alguma ligação, esses casos todos que estão acontecendo, que também, eu volto a dizer, NANUC, ali pertinho, em Serra de Zamores, teve outro caso, Saulo.